Hoje o mundo fala cada vez mais na formação ao longo da vida, cada vez mais exigente em relação a esta necessidade de continuar a estudar. E o compromisso nosso na Universidade Europeia, mas também todo o sistema de ensino superior, é que teremos as portas abertas para vos continuar a receber. Eu vinha no cortejo a descer a escadaria aqui deste centro de congressos e perguntava-me porque é que, tendo o universo começado há 4.500 milhões de anos, esteve à espera que nós estivéssemos todos aqui hoje. Porque esteve mesmo à espera. Espero que vocês, cada um de vocês, quando tenha poder na mão, que certamente muitos terão, se lembrem dos vossos princípios, da vossa humildade. Sejam puros e espero que conquistem o mundo. Parabéns a todos. Muito obrigado.